Ele é um dos lançamentos mais esperados em 2020. Inclusive, foi eleito o carro do ano lá na Europa. Possui design marcante, tanto por dentro como por fora, inclusive com itens de tecnologia que dão mais conforto e prazer ao dirigir. Hoje nós vamos acelerar um carro que promete estar à frente do seu tempo. O convidado dessa semana é o novo Peugeot 208. Roda a vinheta! Bom, hoje estamos aqui acelerando a versão top de linha do novo Peugeot 208. Essa aqui, essa versão mais completa, ela conta com farol de full LED, tem as três garras do leão, o dente de sabre, a nova grade agora, o logotipo que era em cima, desce para a grade, dando lugar ao nome do veículo, que tem esse elemento em cascata e também 3D. Vamos conhecer aqui um pouquinho da lateral do veículo. O novo Peugeot 208 é fabricado na Argentina e ele está montado sobre uma nova plataforma, a plataforma CMP. A distância entre eixos é de 2,538 milímetros, mais ou menos a mesma distância entre eixos da geração anterior. Aqui, na lateral, temos rodas de 16 polegadas, tem retrovisor em Black Piano também com repetidor de seta. Aqui no teto, você vai ver nas imagens daqui a pouco, teto solar panorâmico, sensacional. Tem uns vincos na porta que dá esse ar mais musculoso, mais moderno para o desenho do novo 208. Agora vamos conhecer um pouquinho aqui da traseira. Aqui na traseira do novo 208 temos esse belíssimo aerofólio dando um ar mais esportivo para o resto da Peugeot. Aqui temos lanternas que, apesar de parecerem ser de LED, elas não são. E elas são interligadas por uma faixa preta que remete a outros carros da marca, como o Peugeot 3008 e o 5008. Aqui temos o leãozinho da Peugeot, o nome da montadora e aqui temos porta-malas do novo 208. Agora tem 265 litros de capacidade. Continuando conhecendo aqui a traseira do novo 208, temos aqui abaixo os sensores de estacionamento e a câmera de ré. Vamos continuar conhecendo a nova geração do 208, uma das partes que mais chamou a atenção, que é o novo interior. Nick Lins, contigo aí, viu? É isso aí, Mário, falando agora sobre o espaço interno, mais especificamente aqui para os passageiros do banco de trás. Uma observação, você percebe um pouco aqui esse recorte nessa bancada que acaba favorecendo o espaço interno para quem vai aqui atrás. O banco da frente está ajustado aí para a minha altura, cerca de 1,79m, e aqui o espaço está realmente satisfatório. Outra observação é que ele possui encosto de cabeça para os três ocupantes, assim como também o cinto de três pontos e a famosa alça PQP também para todos os ocupantes, exceto para o condutor. Um outro detalhe, pessoal, fica aqui pela bancada. Você vê aqui na frente, aqui também, uma bancada bem diferenciada, com esses detalhes aqui em alcântara, realmente de muito bom gosto. Esse teto solar aqui, panorâmico, quem vai aqui atrás também usufruindo bastante dessa vista. Aqui na frente, pessoal, um design realmente marcante, com esse iCockpit aqui 100% digital e personalizável. O volante também, com a base reta e a parte de cima também reta, um pouco menor aquela pegada realmente bem esportiva. Agora, Mário, vamos testar ele na pista como a gente gosta? Vamos embora. Agora sim, pessoal, a bordo do lugar que mais interessa a gente, né, Mário Sérgio? Aqui no cockpit do novo 208. E no lugar que ele tem que estar, na pista do Circuito Internacional Paladino. Enfim, a gente estava muito ansioso para testar esse carro, porque é um dos lançamentos mais aguardados deste ano. E surpreendeu muito com essa questão de design, tecnologia. E a gente vai conhecer um pouquinho desse carro a partir de agora. E quais são as novidades da motorização aqui do novo 208? O powertrain aqui é o mesmo herdado aí do 208. Da antiga geração. Motorização 1.6. 115 a 118 cavalos, 15.5 de torque, associado ao câmbio aqui de 6 velocidades Aizin. Inclusive, pessoal, muita gente até questiona por que, que não trouxeram... Por que não veio a motorização turbo, né? A gente sabe que talvez não fosse essa a proposta, porque o carro aí já passaria no valor acima dos 100 mil. E eu acho assim, que além dessa proposta que você está falando, eu acho que o momento atual, o momento financeiro, não permitiria trazer esse motor, porque deixaria o carro realmente mais caro, né? Perfeitamente. A gente sabe que o motor turbo é realmente o motor do futuro. É tendência, muito tendência, provavelmente ele virá sim. Tá? Mas eu acho que não foi o momento ainda, porque realmente o carro ficaria mais caro, passaria dos 100 mil, porque assim, o motor é eficiente, é econômico, mas é caro, é uma tecnologia cara ainda para o mercado brasileiro. Então eu acho que ainda nos próximos meses não veremos um 208 turbo nas ruas, em nossas garagens também não. E aquela coisa, Mário, motorização, inclusive aqui,
como a gente já falou, como ele herda essa motorização do antigo 208, é uma motorização confiável, um powertrain já conhecida e que dá sim conta do recado. Agora, outro fato interessante, Mário, a gente já falou sobre design, falou também sobre as linhas marcantes do novo DNA aqui da Peugeot. Outra coisa muito interessante que me surpreende aqui a bordo do 208 é que realmente é um carro novo e que de fato surpreendeu a gente, tanto por dentro como por fora. Ele foge realmente totalmente dos padrões que a gente já está acostumado a ver aí. É como se fosse realmente um carro que está revolucionando, né? Nasceu. A gente sabe aqui que tem no interior dele, é todo inspirado em carros maiores da Peugeot, mas é realmente um novo 208. E a gente pode reparar aqui, Nick, também, a evolução dos carros compactos ao longo desses 20 anos. 2000, quem é que lançou em 2000? No verdade, que tinha? Chevrolet Celta. Tinha Celta, tinha Palio, tinha Gol, tinha outros carros compactos que eram muito básicos. Hoje a gente tem aqui um carro compacto que tem tecnologias que a gente só via em carros importados, carros de 200 mil, 300 mil reais. E a Peugeot trouxe essa tecnologia para esse segmento. Vale lembrar também que os seus concorrentes também trouxeram algumas outras novidades. A HB20 trouxe, Onix trouxe também, que são os dois mais tecnológicos do segmento. E esse chega também para enfrentar essa dupla. Então, foi uma revolução, na verdade, do segmento de compactos, e quem ganha é a gente. É verdade, quem ganha é sempre o consumidor. O consumidor ganha muito. E a disputa tá boa no segmento, viu? A disputa tá boa, você tá falando aí do assistente de permanência em faixa, alerta de colisão frontal, entre tantos outros itens tecnológicos que esse carro aqui também está trazendo. Inclusive agora, um sistema que eu só vi, desses que você falou aí, nesse aqui, que é a leitura de placas. Isso é algo inédito para o segmento dos compactos, porque a gente até então não tinha essa tecnologia, que também era presente em outros carros. O alerta de mudança de faixa, como a gente falou ainda agora, o HB20 tem também, mas só que no HB20 é um alerta sonoro. Isso, aqui no 208 ele também faz a correção da faixa e volta você para o lugar que você deve estar. E também tem a frenagem automática de emergência, que eu acho que são itens que são indispensáveis nos carros de hoje, né? Segurança, claro, sempre em primeiro lugar. Perfeitamente, Mario. E o iCockpit aqui também, bem interessante, né? Eu acho esse, que... Esse é quase um head-up display, não sei se você percebeu, ele tem uma tela ali translúcida, né? Exatamente, que ele acaba projetando essa outra imagem, dando realmente um efeito dinâmico aí, 3D. Lembrando, pessoal, que é uma tela aqui totalmente personalizada aí ao gosto de quem está aqui atrás do volante. Outra observação também aqui é esse volante realmente é bonito, é um charme. Bonitão, é um charme francês. Um charme francês. Como é que fala bom dia? Bom dia em francês. Bonjour. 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 Bonjour, merci. Agora me diz uma coisa. Você sabe, amiguinhos, que toda vez ele enrola demais, cara. Eu quero dar uma voltinha aqui no francês. Você quer dar uma volta aqui no francês? Quero conhecer um pouquinho mais este francês que agora desembarca. Um francês fabricado na Argentina e vendido no Brasil. Tripla nacionalidade. Vamos embora conhecer um pouco mais. Primeira impressão. Pode ser que faltou mesmo o motor turbo, o motor 1.2, mas agora com no lugar que me cabe no carro. Ele sempre usa essa frase. Cara, esse volante é massa, viu? É legal, né? E você percebeu que o volante ele fica projetado realmente bem abaixo do iCockpit, que é para você realmente ter uma visão mais ampla tanto do painel como da própria pista aí, tendo uma dirigibilidade um pouco melhor. Pois é, vamos falar aqui, a minha percepção agora, a primeira vez acelerando o novo 208, eu vou passar minhas primeiras impressões para vocês e conversando aqui com o Nick. Sobra tecnologia e segurança nesse carro, um carro que realmente, se você gosta de designs mais ousados, mais extravagantes e gosta de chamar a atenção por onde passa, esse carro aqui é certamente o carro que se encaixaria na sua garagem. Eu particularmente gosto muito desses desenhos mais ousados dos carros, acho que eu particularmente gosto muito, é meu estilo, né? Não muito seu, né? Mas eu particularmente gosto muito. Esse volante pequenininho aqui, quando a gente dirige a primeira vez, acha um pouco estranho, mas depois vê como é gostoso dirigir um carro e como é gostoso fazer curva com um volante desse. E esse iCockpit aqui dá um charme muito legal. Você tem acesso a todas as informações do carro aqui, ó, na altura do seu olho. Você não precisa estar baixando e tal. E outra coisa que também chamou atenção aqui foi a posição da central multimídia, que tá aqui, ó. Tá na mão. O carro realmente é todo pensado para o condutor, todo voltado aqui a tela da central multimídia também para o
para o condutor, para dar essa ergonomia melhor, esse prazer, essa satisfação realmente em poder estar guiando. É uma nave, meu amigo. É uma nave. O design do 3008 e do 5008 já tem chamado muita atenção. Cara, que design sensacional, muito bonito mesmo. Agora, Mário, você deve estar percebendo aí uma coisa que me chamou muita atenção, é o acerto da suspensão. Realmente rolar do carro, muito gostoso. É muito gostoso de dirigir. O novo 208, ele subiu de categoria. Ou, na verdade, a categoria mudou de nome, eu ainda não sei. Hatch compactos premium. A gente tinha os hatch compactos, como a gente falou ainda agora, né? Em 2000 era totalmente diferente do que era hoje, né? E agora eles chegam com muito mais coisas do que antigamente. Bem mais tecnológico, isso é um pedido do mercado, né? Exatamente. Nós ficamos cada vez mais exigentes e conectados e queremos muito por pouco, né? Aí não dá, tudo não terás. Mas quando o 206 chegou ao Brasil, revolucionou o segmento também, né? Um design totalmente diferente do que era apresentado. Então ele revolucionou o mercado também. Todo mundo queria ter um 206 na garagem. O desafio agora é revolucionar novamente um segmento que é tão concorrido, que temos bons carros, boas propostas. Então vai ter um bom trabalho por aqui, mas vale a pena sim você conhecer esse carro. Vamos agora para o momento tão aguardado, meus amigos, que é a Hot Lap, que é a volta rápida aqui, volta rápida Drive agora. Dreams, com a participação de Julian. E detalhe, em volta rápida, em primeiríssima mão, conteúdo inédito até pro Drive Dreams, viu? Exatamente. No Peugeot 208. No Peugeot 208. Não, no 208 você tá vendo isso aí, Scott. Você tá vendo conteúdo exclusivo do Drive Dreams aqui no Autoplay, viu? Exatamente. Eu tenho até um presente pra lhe dar, Julian. Que é um capacete. Ah, bom. Em capacete pista, pra você. Pode separar. Um detalhe muito importante falar é: acelere no lugar correto, no local correto, que boa. É pista. Show. Certo? Aqui a gente é privilegiado com dois autódromos. A gente tem o Circuito Paladino aqui, que é um cartódromo, e tem um Autódromo Internacional da Paraíba. Então, se você quer acelerar, vai e procura. Procura o lugar correto e acelera na pista. E participa dos eventos também da Drive Dreams. Isso, tem a Drive Dreams, tem Garage 83, tem tanta gente organizando aqui. Se envolve aí com a gente, que a gente sempre vai estar divulgando. Beleza? Exatamente. Então, simbora pra pista? Vamos pra pista? Simbora. Vamos lá, volta rápida com o Peugeot 208. Vamos ver se ele anda bem. Ó, foi esperto. Passando o macho aqui no modo manual. Tem uma boa resposta na direção. O câmbio, mesmo no modo manual, ele passa marcha. Então eu vou deixar ele passar marcha. Só vou trabalhar as reduções. Olha, passou a marcha aqui, a gente reduz. Vamos lá, 208. Volta rápida realizada com sucesso. O que eu posso dizer do carro é que ele freia bem, tem um bom balanço dinâmico, aponta muito bem, dá para ir contornar o carro com tranquilidade, não é aquele carro que te traz sustos na direção. Tá aprovado, gostei do 208.